Olá para você que está assistindo esse vídeo. Nesse vídeo eu vou te falar sobre o ultrassom morfológico, o que ele é, quando ele deve ser realizado, qual é a indicação dele, tudo, tudo mesmo. Então acompanhe até o fim. Meu nome é Gilmar Gomes, eu sou enfermeiro. Seja muito bem-vindo a este canal. Antes de continuarmos, já se inscreva aqui no canal, se você não é inscrito, e ative o sininho para você receber notificação de todos os novos vídeos. Tem muita coisa bacana vindo por aí. Então vamos para o conteúdo. Um dos momentos mais incríveis da gestação é a realização do ultrassom. É ali que ela vai ter o primeiro contato visual com o seu bebê. Vai ver ali, vai tirar dúvidas sobre a formação do seu bebê, se está tudo ok. E o ultrassom morfológico, ele é ainda melhor, porque através dele a gestante consegue imagens com maior qualidade e também com mais detalhes sobre o seu bebê. Embora não seja obrigatório, ele é muito importante devido às informações que ele pode passar sobre o seu bebê, sobre o desenvolvimento do seu bebê. O que é ultrassom morfológico? O ultrassom morfológico é um exame de imagem recomendado para todas as gestantes, e através dele é possível ver imagens do desenvolvimento dos órgãos internos e externos do seu bebê. Através dele é possível descobrir malformações e síndromes fetais precocemente. Ele também indica a condição de saúde do seu bebê, podendo indicar a realização de um pré-natal com um acompanhamento maior. Assim como no ultrassom obstétrico normal, o ultrassom morfológico ele também não emite radiações que podem ser prejudiciais para o seu bebê. As imagens elas são captadas por meio de ondas sonoras de alta frequência, não tem radiação. E quando deve ser feito o ultrassom morfológico? Ele deve ser feito em dois momentos da gestação, no primeiro e no terceiro trimestre. No primeiro trimestre, ele deve ser feito entre a 12ª e a 14ª semana de gestação, e no terceiro trimestre, entre a 20ª e a 24ª semana de gestação. O primeiro ultrassom morfológico também é conhecido como exame da translucência nucal, que é realizado no primeiro trimestre. Ele tem esse nome porque o objetivo principal, um dos objetivos principais dele, é avaliar a quantidade de líquido presente na nuca do feto, visível somente nesse período da gestação. Por isso, a necessidade de se realizar esse exame em datas específicas, né, na janela de tempo aí, entre a 12ª e a 14ª semana de gestação. Nesse primeiro exame é realizado também a medição do osso nasal e o Doppler do ducto venoso para rastrear possíveis alterações, como ocorre, por exemplo, na síndrome de Down. O segundo ultrassom morfológico, feito no terceiro trimestre, ele é ainda mais detalhado, porque nesse período aí os órgãos do bebê já estão formados. E como ele é realizado? O ultrassom morfológico ele pode se realizar de três formas: 2D, 3D e 4D. O 2D é o mais realizado e fornece imagens em preto e branco. Já no 3D, a imagem ela ganha profundidade, apresenta três dimensões e possibilita mostrar detalhes como o rostinho, o formato do rostinho do seu bebê, e é muito parecida com uma fotografia. Já no 4D, além da imagem em 3D, também são captados pequenos movimentos do seu bebê em tempo real. E como é realizado o exame? Ele é realizado da seguinte forma: o médico ele vai passar um gel transparente no abdômen e região pélvica da gestante, para que a sonda deslize com facilidade sobre a pele. Ele passa a sonda na superfície do abdômen e região pélvica da gestante, transmitindo para o monitor as imagens fornecidas. Em alguns casos, pode-se optar por fazer o exame via intravaginal ou endovaginal. E aí, nesses casos, a sonda é introduzida pelo canal da vagina. Em todos os casos, o ultrassom morfológico ele não oferece nenhuma dor para a gestante, ele não exige nenhum preparo prévio, e é importante que a gestante ela esteja acompanhada por alguém da sua confiança para que possa te dar suporte caso seja detectado alguma anomalia ali durante o ultrassom.
E o que é possível ver no ultrassom morfológico? Bom, como o próprio nome indica, o ultrassom morfológico ele mostra a morfologia do seu bebê. Nesse exame é possível ver órgãos internos e também membros do seu bebê. O primeiro ultrassom morfológico, realizado no primeiro trimestre, ele apresenta uma assertividade de 70%. Já o segundo, realizado no terceiro trimestre, apresenta uma assertividade de 90%. Além disso, como eu falei aqui para você em outros momentos desse vídeo, através do ultrassom morfológico é possível identificar anomalias, malformações ou algum outro problema que inspire cuidados para essa gestante e para o seu bebê. É importante falar que mesmo o ultrassom morfológico realizado no terceiro trimestre, ele não oferece 100% de assertividade com relação a problemas do bebê. Ele apresenta, como eu falei para você, 90% de assertividade, que é um valor já muito alto, mas não 100%. Através da medição da cabeça do feto, é possível identificar problemas no cérebro, por exemplo, como hidrocefalia e microcefalia. A visualização do rostinho do bebê permite identificar deformações faciais e bucais, como lábio leporino, além de uma formação no osso labial e problemas relacionados à posição dos olhos, nariz e boca. Pelo exame, também é possível avaliar o alinhamento da coluna vertebral do feto e se a pele dele cobre toda essa coluna. Também é possível visualizar as quatro câmaras do coração do seu bebê, ver aí os vasos, a circulação dele funcionando, e isso vai permitir identificar algum problema precoce, por exemplo, como um sopro ou uma arritmia. Também são avaliados funcionamento e formação de órgãos internos, como rins, fígado, e também é possível visualizar o crescimento do órgão genital do seu bebê, se está em tamanho normal, se tem alguma anomalia ali, algum problema. E aqui agora eu vou mostrar para vocês um comparativo entre o ultrassom obstétrico e o ultrassom morfológico para vocês saberem as diferenças de cada um. Então vamos lá. Com relação à indicação, o ultrassom obstétrico ele é indicado para todos os gestantes, em qualquer fase da gestação. No caso do morfológico, ele também é identificado para todas as gestantes e também para gestantes com fetos com alto risco de malformação, ele é ainda mais importante. O objetivo do ultrassom obstétrico é biometria fetal, localização da placenta, avaliar a quantidade de líquido amniótico e crescimento fetal também. E no caso do ultrassom morfológico, é uma avaliação pormenorizada da anatomia fetal e também de marcadores para doença. A biometria fetal complementar também é avaliada e descrição detalhada de toda a morfologia fetal. Aí você está vendo como ele é bem mais detalhado. O número de exames, o ultrassom obstétrico, quantas vezes forem necessárias, já o morfológico, 2, nos períodos que eu relatei aqui para você no vídeo. O tipo de laudo do obstétrico é resumido e objetivo, e do morfológico é descritivo, ele descreve tudo. Onde fazer o obstétrico? Em clínicas de imagem, e o morfológico com profissionais dedicados à medicina fetal. O tempo do exame, o obstétrico leva de 10 a 20 minutos e o morfológico de 20 a 40 minutos. Com relação à documentação de imagens, no obstétrico ele te oferece geralmente de 4 a 8 imagens e no morfológico ele te oferece de 10 a 30 imagens. Bom, eu queria passar para vocês isso tudo aqui. Eu sei que é muita informação, mas é um tema muito importante. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se ficou alguma dúvida, deixa logo aqui abaixo nos comentários que eu vou responder para você. Muito obrigado por ter acompanhado esse vídeo até o fim. Te espero no próximo vídeo. Ah, não esquece de acessar o nosso blog, tá? Que tem muita novidade lá. Até lá. Forte abraço.